programa de hoje. Um bitelão com uma inteligência de outro mundo. Imagina o cara instala um chip na sua cabeça, cara. O cara é geofísico, engenheiro e agora também é marombeiro. O dono do canal Space Today, Sérgio Sacani. Fala, Sacani. Muito boa tarde, tudo bom com vocês? Tudo tranquilo? Tranquilíssimo. Você emagreceu, hein? Pra caramba. Porra, não é? Tô seguindo o plano. Tá fazendo esqueminha? Tô fazendo esqueminha. Boa, isso é bom. Deixa eu perguntar um negócio pra você. O mundo não vai acabar, não, né? Por enquanto, não. O mundo não, não, né? Vai acabar, não. Eu acredito que o que, que vai... Daqui quanto tempo vai... Porque outro dia eu tava vendo... Eu não sei quem é a pessoa, não sei quem é, mas estava falando que a amiga foi embora, que ela está morando no meio do mato, aproveitando esse finalzinho de mundo. Aí eu falei o seguinte, por isso que as pessoas ficam loucas, por isso que as pessoas ficam loucas e acabam, se acaba meio negacionista dessa preocupação ambiental que a gente está vivendo, porque é tanto exagero, é isso mesmo. É tanta coisa que você fala, não, não é possível. Que seja assim, né? Não, tem... Podemos ficar tranquilo. Você dá a sua palavra que não vai, não é assim. Que vai... Se acabar, pode reclamar vai acabar com você. Que... É. Manda uma mensagem. É assim, o alarmismo em tudo, ele é muito ruim, né? A gente vê aí, a gente fala de inteligência artificial, que eu tô vendo vocês falando aí toda hora, tem todo esse alarmismo aí, né? A inteligência artificial vai vir, vai acabar com tudo, vai tomar conta de tudo. A gente sabe que não vai, entendeu? Então, o alarmismo, tanto do lado climático, ele também é preocupante. Embora... A gente saiba que se existe um problema, existe, entendeu? E essas mudanças antropogênicas que a gente chama, né? Que é o ser humano interferindo, isso aí a gente já sabe e está comprovado. A grande questão é a seguinte, cara, podem acontecer problemas que vão muito além do negócio do aquecimento, né? Então, quem estuda essa área, a gente já chama isso de mudança climática há muito tempo. O problema é que começaram a falar aquecimento global e tal, porque o aquecimento talvez seja, sei lá, a consequência mais direta, mais fácil de perceber. Mas tem problemas muito sérios. Por exemplo, que eu sempre falo, se você muda o regime de chuva num determinado lugar, no Mato Grosso, por exemplo, que planta soja. Se o regime de chuva muda ali, a soja não vai mais crescer. Não vai. Então, mas por exemplo... Dá um problema. Tá. Sério. Mas por exemplo, esse ano... Esse ano que tivemos aí chuva tal, teve calor. Nossa, calor bum, bum, bum. A gente já sabia desde o ano passado que a gente ia ter o El Niño. E o El Niño, quando dá no Pacífico, porque o Pacífico é muito grande. Isso. O Pacífico é absurdamente grande. Ele influencia o mundo inteiro, isso correto? Aí. Isso aí. O Oceano Pacífico, estando mais quente, já. O El Niño, e o Laninha às vezes está mais frio ou mais quente, ele dá essa interferência no mundo inteiro. Isso. A ciência, os técnicos já sabiam que ia ser quente, porém, mesmo sabendo disso, que eles falaram, não, o ano que vem vai ser mais... Já tacaram o terror pra gente ficar preocupado. Ressaca no Rio. Não, e tem um negócio na internet, você viu? Do quê? Assim, tem um pesquisador que é americano, chama Peter alguma coisa, que ele falou que esse ano... ou esse ano ou que vem vai ter uma tempestade solar, que vai ter ejeção de massa. Disso aí. A gente já fala disso aí porque o sol também, o pessoal tá falando, né? Aí o sol vai derrubar a internet. Então, mas esse é que é o negócio. Porque a gente ouve ciência, a gente, porra, acredita na ciência. Mesmo aquele Fauci lá, o cara das máscaras, ele falou que o negócio da pandemia, a máscara, não tinha ciência nenhuma. Falando da máscara, e aquele 2 metros também, ele saiu da cabeça dele. Por quê? Porque ele falou, pô, eu tinha que falar alguma coisa. Ele falou, usa a máscara e fica 2 metros, todo mundo. Dá uma solução. Mas não tinha ciência nenhuma na parada. É que nem essa história do El Niño. Fim, né? Do mundo. Não, mas o El Niño a gente consegue prever. Agora tem um negócio só que a gente tem que levar em consideração, que é o seguinte. Quando acontece uma atmosfera, é um negócio muito complicado. Então, assim, não é que aconteceu um negócio aqui hoje e interfere agora. Por exemplo, nós estamos sofrendo hoje, ou no final do ano passado... O buraco da camada de ozônio, ele deu uma aumentada. Tem a ver com poluição? Não tem. Sabe o que tem a ver? Em janeiro de 2022, teve a erupção do maior vulcão desse século. E jogou, chama Runga Tonga. Ele é um vulcão submarino e ele jogou muito vapor d'água na atmosfera. Demorou quase 2 anos para essa erupção dele causar um efeito na atmosfera. Então, uma coisa que a gente tem que ter noção é que assim, a atmosfera é um negócio que ela tem uma inércia para mudar.
Então, às vezes, acontece o El Niño de agora, a gente não vai sentir ele agora. A gente vai sentir ele daqui 2-3 anos, porque é a mudança que vai ser feita. Então, o que acontece? O pessoal que sério, que pesquisa isso, eles sabem desse comportamento. Então, por exemplo, teve o El Niño agora, tá tendo. O El Niño tá forte. Então, ele já sabe que daqui 2-3 anos vai ter determinado efeito. Esse que é o lance da atmosfera, porque muita gente deve pensar assim, ah, queimou, tem queimada agora, mudou a atmosfera agora. Não, ela demora. Ela demora 2-3 anos para sofrer a resposta, né? É uma consequência. É a consequência. Mas agora esse negócio de a gente tem que andar de bicicleta, pô. Vai dormir, né, bicho? Então, aí vai dormir, né? Aí eu vamos de andar de bicicleta para salvar o planeta. Ah, volta com duas. Isso aí realmente não é? É o canudinho e canudo, tal. Isso aí, pô. Não tem. E volta com duas em São Paulo. O canudo. Isso o aí? Canudo. A tartaruga. Ah, mas tem muita coisa, então, como ele falou, alarmismo, não? Então, mas tem o alarmismo. Então, a gente tem que ponderar. O alarmismo vende. A gente tem que gosta de ficar desesperado. Exatamente. Mas, Sacani, eles vencem pelo medo, né? A partir de quando isso aí virou uma pauta política? Ah, cara, isso aí veio... Quando o pessoal... Eu tava vendo aqui o Kim Paim falando, né? Quando o político, ele... Aí que é o problema, cara. Porque quando o político vê que ele pode usar um negócio... E aquilo vai colocar um medo que seja, um alarmismo na cabeça das pessoas. Aí ele vai, cara. Aí ele vai. Que vai resolver. É, exatamente. Então você começa ali, né? A primeira grande conferência que teve, todo mundo deve lembrar, né? Foi Rio 92, né? Em 1992, no Rio de Janeiro. Foi a primeira grande coisa, assim. A partir dali, todo mundo deu uma olhada diferente para esse tema e falou, acho que podemos explorar isso aqui pelo lado político. E aí é terrível, cara. E aí, então, eu tenho algumas fontes. Boa. Eu tenho algumas não fontes podem ser citadas, que não podem ser citadas, mas o que eles dizem é o seguinte, são cientistas que criam um cenário. Isso vem da Guerra Fria. Quando nós tivemos a Guerra Fria, o que existia? Tinha alguns cientistas que mostravam pra gente que o mundo ia acabar se tivesse a bomba atômica. Tinha até aquele relógio. Sim. Você lembra do relógio? Era o relógio. Faltou um minuto pro mundo acabar e não sei o quê. Eles falam que esses cientistas, quando acabou o Muro de Berlim, que não tinha mais, a União Soviética foi pro saco, já não tinha mais necessidade desses cientistas fazer essas pesquisas, ganhar uma puta grana. O medo era outro. O medo, aí passaram com esse medo de fome no mundo, água, uma hora é água, outra hora não sei o quê. Mas também eu não sei se isso aí procede, essa informação... Ou se também é uma conversa mole, né? Uma teoria da conspiração, como falo. Mas faz sentido, né? Não, faz sentido porque a Guerra Fria foi um momento que se vivia colocando medo nas pessoas. Isso. Com isso que os países conseguiam ali viver. E aí eles falam, o que, é que nós temos que arrumar agora alguma narrativa aqui para continuar colocando o medo. Medo para segurar pessoal. A turma. Lógico. Por isso que tem que ter uma certa, como que eu vou dizer assim, consciência na hora que você vai ler sobre esses temas. Mas quanto é um show de porque televisão? Tem... Você pega o Rancho Skinwalker, por exemplo. Anomalia, oh. Aparição e não sei o quê. O quanto dessas notícias é apenas um show para televisão ou é um realismo? Citando esse exemplo do Skinwalker. É, citando o Skinwalker é tudo um show, né, cara? É um show de televisão. Show, claro. Então, a gente se perde, na verdade. Né? Se perde. Por isso que você tem que ter a cabeça bem, bem tranquila, bem aberta, consultar várias fontes. Mas a gente, entendeu? É burro, né? A gente não tem a informação que é um gênio. A gente quer informação mastigada. Mas, Emílio, tem coisa que é barulho, mas tem coisa que está acontecendo em guerra. Por exemplo, crimes cibernéticos. É uma coisa que é uma ferramenta que está sendo utilizada. Dizem até que você pode entrar no sistema computacional de um hospital e desligar a máquina do respirador de um cara. É, você vê lá na Ucrânia e lá na Rússia, uma das grandes questões é a guerra cibernética. Eles mandam jammings, que a gente chama, que são tipo vírusinhos, para os drones. Então, o drone está chegando, na hora que ele está a um raio de tantos quilômetros do alvo, eles jogam esse negócio, o drone fica doidão, eles abatem o drone com espingarda. Então, na Rússia, esses na Ucrânia... Drone, né? Essa guerra de drone, né, bicho? Eu tava vendo lá, tem uns que da Ucrânia lá, que manda nos tanques. Tanque? É porque por cima, né? Então, não, aí joga por drone, cima, né? Então, aí drone. Quando o drone ele fica mal, o pessoal, o contra-ataque é fazer o drone virar kamikaze. Aí ele joga o drone em cima do negócio. Porque o drone ele vai para lançar alguma coisa, ou lançar uma bomba, ou lançar um míssil. Quando o drone recebe esse sinal e fica meio doidão, eles conseguem contra-atacar a galera da cibernética do outro lado, só que aí ele não consegue soltar a bomba. Então ele pega o drone e joga o drone em cima. São os drones kamikazes que eles chamam. Porque o drone ele precisa dos GPS, né? Precisa do GPS, exatamente. E o GPS quem tem? Tem chinês tem? Chinês tem, russo tem, sistema GLONASS. O chinês tem. Cada um tem o seu sistema.
Cada um tem. O chinês é danado, né? Porque os americanos não deixaram entrar na... 5G, né? Não, não deixaram os chineses no espaço, ter, no espaço lá. Aéreo, na, lá. Na satélite. Sim, no satélite. Como é que chama lá? Na estação? Na estação. ISS. Eles construíram a deles. Falaram, ó. chinês não é muito bom. Construíram a deles. 2049. Tá bom, mas você lembra? O chinês tá fez a dele. É, sim. Então. 2049 está tudo dominado. E tem outra. Você sabe onde nós vamos ver lançar foguete? Lá na Índia. Você fica do lado da plataforma aí na China. Você fica do lado. Não é você aquela não distância. Você não sabe o que é lançado. Ninguém sabe o que é lançado. Não, não. Falam que é experimento, mas ninguém sabe o que vai acontecer. Na China. China. Tem de todos os países, viu? Então, tanto todos. Estados Unidos, você não sabe Rússia, o que está subindo, China, todos eles soltam. Sim, cara. Porque tem um tema muito importante hoje que pouca gente fala. Mas é um tema muito... chama... a gente conhece a geopolítica. Certo. Hoje tem a astropolítica. Porque o pessoal já viu que o próximo grande lugar a ser dominado é o espaço. É do espaço que você vai conseguir controlar as coisas. Do espaço que você consegue ter GPS, sistema de GPS. Você consegue controlar um e descontrolar o outro. Com isso você domina, acaba dominando um país. É. Você consegue impedir que países coloquem coisas no espaço. Que foi onde acabou a Guerra Fria, foi no, naquele projeto Guerra nas Estrelas. Isso, né? Exatamente. Que o americano mentiu. Sim. Era o Reagan, né? Era o Reagan. O Reagan jogou essa conversinha mole, os russos acreditaram e falaram, opa... Uma conversinha então... não, porque pode ter satélite ali que... Mas você acha que tem? Ué... A gente não sabe. Acho que não então, tem. Então o Elon Musk que fica com o Starlink, aí ele não quer distribuir internet só, né? Também pode ter um interesse. Com certeza tem um interesse nessa astropolítica aí, nessa coisa nova que está surgindo. Ele está dominando, né? Então ele está com quase 5 mil satélites. É o anticristo. Você vê os bilionários, eles querem o tempo inteiro ir para o espaço, né? Sempre tem um projeto. E eles já sabem que lá é que, onde vai ser decidido. O próximo grande, vamos dizer assim, cenário onde vão acontecer as coisas não é mais aqui na Terra. Eles já sabem que é no espaço. E na órbita baixa, tem isso ainda. Que é essa órbita pertinho aqui, onde estão esses satélites, GPS e tudo. Mas isso, o que o cara vai, o que vai fazer ali? O que ele vai fazer? Por exemplo, o sistema de GPS hoje é um sistema que domina. Sistema bancário, sistema de trânsito, mineração, produção de petróleo. Tudo, né? É dominado pelo GPS hoje. Aviação, transporte de carga. Rota, né? Tudo. Se você vai e joga um vírus no sistema GPS do seu amiguinho, toda aquela parte ali dele, aquele sistema dele, o país ele fica vulnerável. Então imagina que você está numa guerra, imagina que você está em alguma coisa. Você detona o GPS dele, é isso que os russos fazem lá com a Ucrânia. E a Ucrânia faz com a Rússia. Eles tentam dominar o sistema de GPS para que os drones não possam atacar. Então eles já sabem que o cenário estratégico é outro hoje. E tem outra coisa, existem esses satélites que são colocados no espaço, que são cargas secretas, que todos os países têm, a Rússia coloca, os Estados Unidos coloca, a China coloca, que são satélites que podem estar ali para impedir que um outro satélite seja colocado. Então, vamos supor que eu sou a China, coloquei meu satélite aqui, você é os Estados Unidos, você lança o seu. Lá do espaço, eu, com meu satélite, eu mando um sinal para o seu que o seu fica... Inativo. Só para ocupar espaço. Loucura. Exatamente. Tinha aquela história só pra dominar. O balão chinês, lembra aquilo? O que era aquele balão lá que todo mundo fala? Balão chinês também não é só a China. Boa parte dos países tem, que é um balão de vigilância, que chama. Tem vários que passam em cima do Brasil, direto. E eles passam adquirindo, porque o balão é mais barato que o satélite. O Pentágono... É, mas falaram que era só coisa meteorológica, que não era um migué. Não, aquilo era de vigilância mesmo. Então, mas muita gente falou, isso aí é conversa fiada, era vigilância mesmo. Era padre chinês. O Pentágono falou, acho que em dezembro... O Pentágono falou em dezembro que tem mais de 800 reportes por mês de pessoas que falam que avistaram OVNIs, que na verdade são drones. Exatamente. Ou instrumentos de espionagem. Os Estados Unidos, ele criou um sistema chamado AARO, que é um site onde você com seu celular, você está na rua, você viu alguma coisa, você fotografa e manda para lá. Eles colocaram na frente disso aí, falando que não, é para a gente detectar os alienígenas. Sim, que estão invadindo a Terra. Mas não é. É que com isso eles estão conseguindo detectar naves, satélites, aviões, drone, balões de outros países que estão ali. Então eles conseguiram criar um sistema e a população abraçou porque está pensando que é disco voador, entendeu? Entendi. E assim vai. Então, mas o drone comercial mudou a versão do drone, né? Sub-drone. Quando os novos, quando tem alguma área que é proibida ou militar, ele já nem deixa você... Tá. No software do drone, eu não sei se o pessoal já viu, mas no software do drone, quando você está pilotando ele, aquele mapinha, aparecem as zonas de exclusão. Sim. Que é onde você não pode
passar. Mas antes você podia desligar o sensor e... Isso aí. Por sua conta, agora nem isso pode, né? Isso aí. Agora, não existe um sistema internacional que consegue desligar todos isso. E é esse que é o problema. Né? Não tem, porque cada país tem então, o seu... Mas não tem nenhuma intenção em fazer um protocolo universal. Cara, aí é aquele lance, né? A gente confia ou não na humanidade? Você acha que vai todo mundo sentar? Lógico que não. Não vai, né, cara? Não deu certo. Se cada um tem o seu, pra que então, fazer um negócio mundial? Cada um tem o seu interesse. Lógico, então é mas não deu certo. Eles sentem e chegam Que não deu certo? We are the world. Deu sim. Vai ser documentário. Não deu sim. Tem que aparecer outro Michael Jackson. Parabéns ao Lionel Richie. Não deu certo. O mundo em paz. Não deu certo. É, lógico. Porque a princípio... Tudo bem, você tem um GPS só, né? Sim. Mas aí o que acontece? Cada um quer o seu. Lógico. Que é dominar. Então, mas aí faz sentido o que eles chamam, que vocês falam lá, que eu digo que é meio... Não faz muito... Do professor? Não tem muita lógica. Não, que é o globalismo. Ah, sim. Até um certo momento. Né? Eu também não entendo esse globalismo, porque os caras falam lá dos Soros. Claro, pô. Se você vai pra Rússia... Certo. Os caras falam que o Soros é da CIA. Eles falam assim, que o Jorge Soros é da CIA. Falam, não, o Jorge Soros é da CIA norte-americana, ele tá aqui, não sei o quê. Quando você vai para os Estados Unidos, fala que ele é comunista. KGB. Não é? Mas é guerra de informação. Ah, então, é mas e daí? Mas a também gente não vai saber nunca. Mas a gente quer saber. Claro, mas não vai ter resposta. A gente é burrinho, mas a gente não é burrinho. A gente é curioso. Mas, sim. Fazer um break, Dedê? Pode ser. Tem o GPS? Que horas são no nosso GPS? Ó... Relógio olha a inteligência Silvio. Artificial. Aí, ó. Esse aí não tem problema. Esse aqui, ó. 1h37, horário de Brasólia. Isso. Esse aí o Xi Jinping não derruba. Quero ver o Xi Jinping derrubar o nosso. Tá certo. Faz o break aí, Reginaldinho. Faz o break. Ô, Sacani, você que adora inovações, e às vezes eu viro uma chacota aqui no programa, mas você tem mais repertório do que eu, tem agora o Rabbit, né, que vai substituir o smartphone através da inteligência artificial. Aquela caixinha. Isso é barulho, é uma bobagem que eu pesquisei, ou você acha que pode ser a próxima inovação substituindo os aplicativos dos smartphones? Valendo. Eu acho que, assim, do jeito que ele tá hoje, eu acho que ele não vai fazer sucesso. Já acabou, né? Eu acho que ele não vai fazer sucesso. Então, mas é porque aí, cara, é alguma startup lá, provavelmente lá do Vale do Silício, que o cara pensou numa ideia, enfiou aquilo naquela caixinha ali, mas como ideia é muito interessante. Como ideia é muito interessante. Que é o real time da inteligência artificial. Não tem como. É, ele vai precisar de uma... Hoje a gente já discute aí um negócio chamado inteligência artificial geral, que esses dispositivos eles só são possíveis por causa disso. Entendeu? Porque, por exemplo, o ChatGPT, né, que todo mundo conhece, ele não é um negócio geral, ele é um negócio para texto. Aí você tem o Midjourney, que é um negócio para imagem. Sim. Agora, existe uma inteligência, que é o que esses dispositivos prometem, que ela engloba todos. O GPT, já, na verdade, já tem uns plugins que você conecta em algumas outras coisas. Exatamente. Não em tudo, mas geral. É que cada um tem uma ferramenta. Deixa eu falar isso aí. Meu Emílio. Posso falar uma coisa para você? Claro que pode. Falorá. Você gosta de inteligência artificial? O Elon Musk. Puta bobageira. Porra, isso é uma bobageira. A inteligência artificial, ela vai fazer sentido o dia que você pegar aquele robô lá e fizer uma operação de cérebro. E já fala, tá acontecendo, bonitão. Não tá acontecendo nada. Conta pro vovô. Não tá acontecendo nada. Ele fica muito quem faz, na cabeça quem, do maluco, quem faz velho. Operação é um neurocirurgião que vai lá e estuda a vida inteira e vai lá e faz a cirurgia. Mas ele treina. Não, a inteligência artificial não faz nada. Faz o Papa vestido com aquela roupa. Não, é verdade. Casaco de rap. Faz lá a voz do... Plantou um chip na cabeça do cara, foi traz os dados, Sacani, pra aprender. Cada vez eles popularizaram. Não. Mas vamos pegar a área da medicina. A área da medicina hoje... Nada. Anota aí. É o neurocirurgião que acorda 5 horas da manhã. Olha lá, inteligência artificial. Essa papagaiada aí, porra. Puta papagaiada, porra. Pode ser o neurocirurgião. Nesse ponto você tem toda a razão. Estuda 30 anos. Mas aí o problema é o seguinte. 5 da manhã. O neurocirurgião vai fazer a operação aonde? Aí que entra a inteligência artificial. Porque é o seguinte. Todas as áreas, e principalmente a área da medicina, ela já usa a inteligência artificial há muitos anos. Muitos e muitos anos. Por exemplo, você pega... Quer saber onde que está um tumor numa pessoa. É muito difícil você identificar um tumor. Então você tem hoje algoritmos de inteligência artificial, que não é o ChatGPT, não é fazer a imagem do Papa, não.
que ele não, mostra... é um médico. É, não é possível. O médico, é um médico, o médico tem visão de raio-x agora. Não, calma aí. Ninguém supera o ser humano. De fato. E o médico acorda... O neurocirurgião, ele acorda às 4 da manhã. Doutor Saul Reut. Que os caras só querem operar às 6 horas da manhã, ele vai triste. Doutor Abdel Magalhães. Esse mesmo. Mas, uma salva de palmas mas, para o doutor. Mas a relação do... Não, vou te dar um exemplo, que você tem um pouco de dificuldade com a tecnologia. O negócio é o seguinte. Muito. Diagnóstico. Sim. Diagnóstico. Você tem uma doença em Joanesburgo ou tem em São Paulo. Essa conversa. O armazenamento da máquina é muito maior que a cabeça. O Sam mandou embora todo mundo da Jovem Pan. Ele conseguiu processado o jornalista. Quero ver fazer operação. Mas e o jornalzinho? Não, é o ser humano. Vamos lá, diagnóstico. Só pra você aprender. Nota mais uma. A questão não é... ninguém vai superar o ser humano. Não é armazenar. A questão não é armazenar. A questão é que esses algoritmos, eles conseguem detectar coisas que a gente não consegue detectar. Sim. Eu concordo com você. No final, o neurocirurgião é que vai estar ali na ponta fazendo. É isso que é importante. Tá perfeito. Agora, ele vai estar operando aonde? Aí quem ajudou ele foi a inteligência artificial. Sim. No diagnóstico, mostrar para ele qual que é o melhor caminho para ele seguir. Às vezes, tá lá no meio da cabeça dele. Qual é o melhor caminho para ele seguir para chegar lá e não afetar tanto? Aí sim. Inteligência. Mas eu estudo, pô. Mas o estudo é isso. O estudo é você pegar uma grande quantidade de informações. Sim. E os algoritmos de inteligência artificial, eles conseguem tratar aquelas informações de uma maneira que mostram para ele qual é o melhor caminho para ele seguir. E aprender com a máquina, não, né? Não, não, isso agora, aí eu não concordo. Então tá por que vocês estão falando que o que eu vejo é papagaiada? E a audiência também é de concordância. Mas aí deixa aí, lá, aí, mas o que chega pro público a papagaiada, ela foi feita para popularizar. Exato. O GPS te dá o caminho, mas é a única coisa que tem isso. É, põe lá aquela cantora que vê aqui pelada, porra. Quem? Que cantor pelada? A cantora que vê aí, que morreu no show, como é que ela chama? A Pipoquinha. Não, não é Pipoquinha, porra nenhuma. É a gringa aí, porra. Taylor Swift. Taylor Swift pelada. Ah, onde, gente? Eu não vi. Não, mas aí... na internet, porra. Tá processando. Você não vê internet? A papagaiada serve pra popularizar. Hoje você vê todo mundo, em qualquer lugar, em qualquer esquina, falando de inteligência artificial. Exatamente. Isso é uma coisa que eu falo isso porque eu defendi meu doutorado em 2007. E lá já tinha um capítulo sobre inteligência artificial. Tá vendo aí, ó, doutor, que eu usava pra achar petróleo. Respeito o doutor aí, cabeça. Aí, doutor Foguete. Quantos anos você estudou? Ah, não. Você fez um dos cursos mais difíceis. Fiz alguns, alguns deles. Você sabe que você fez um dos cursos mais difíceis. Que é geologia. Sim. É punk. É pouca gente que tem a capacidade de fazer isso. Você vai falar que é inteligência artificial, que põe o Papa com aquela roupa é melhor que você. Mas não é só o Papa. Nem ferrando. Lógico que é. Respeita o doutor. Eu respeito. Aí, ele porque ele é inteligente. Não, que ano que você defendeu o doutorado aí? Que você 2007. Falou de... 2007. Você já tinha, cara. Nem tava pensando nisso. Você já tava defendendo o hambúrguer. Você dirige. É isso. O Waze te dá o melhor que a gente. Exatamente. Você ainda boa fuzil. Gosta, o Waze. Boa fuzil. O Waze erra. Você não é só uma boquinha feia na TV, não. É isso aí. O Waze. E olha que o fuzil. O Waze manda você na favela. Quantos caras morreram por causa de Waze? Pronto. Você vai no Rio de Janeiro, porra. Você vai pra favela, porra. Você cai na rocinha. Tá bom. E olha que o fuzil só fez. Não é legal você pegar o aplicativo aí de GPS e ele te mostrar como que tá o trânsito em volta de tudo. E aí você falar, caramba, eu quero desviar o caminho aqui. Mas aqui tá muito congestionado. Vamos por aqui. É exatamente isso, aí, ó. Acho que vai dar o caminho. Te quebrou, acabou. Te quebrou, vovô. Eu concordo com você, dá papagaiada, cara. Te quebrou, vovô. Não concordo. Mas quebrou, eu queria te perguntar. Eu não concordo, o Papa. Isso é uma papagaiada. Para de pôr o Papa, porra. Tem eu cantando. Sacanão. Tem eu cantando. Lutando. Criando lutas maravilhosas. Sacani, eu queria te perguntar do óculos. Eu trouxe até aqui aquele óculos do Meta. Isso aí, deixa eu falar uma coisa pra você. Ô Sami. Olha lá. Estão falando que eu estou brigando muito. Tá. Sim. Eu acho que a inteligência artificial, ela vai tirar emprego do cara ruim. Sim. Concordo plenamente com você. Vai. 100%. O aí, cara ruim. Especialista regular. Por exemplo, imitadores. Sim, eu vou pro saco já. Imitadores se ferraram. Dubladores. Eu já vou pro saco já. Não, dublador não, cara. Sabe por quê? Eu vou te falar por quê. Porque, tudo bem, o trabalho do dublador ali no final, de colocar a voz, pode até ser. Mas o dublador tem todo um trabalho anterior
de, por exemplo, como adaptar uma palavra. Imagina que ele traduz uma coisa americana. E aí vem aquela piadinha americana que não faz sentido nenhum aqui. Aí o dublador, ele vai. Aí o ser humano é que vai falar: cara, como que eu adapto essa piada ao Brasil de modo que ela encaixe no labial e tal? E aí, no final do dia, ele jogar para uma inteligência artificial para ela sair falando que. Aí tá ótimo. Mas aí é uma aplicação legal da inteligência artificial. Porque ela tá ajudando, economizando um tempo que o cara pode deixar para fazer melhor outras coisas. E eu concordo com você. Quem fica reclamando e fazendo esse alarmismo, esse cara vai perder o emprego. Isso aí. Vai. Vai. Então, o Sami já mandou embora 40 empresas. Que dó. O Sami, ele tem uma inteligência. A nossa inteligência artificial. Sim, é. A nossa. A gente grava um programa e ele é igual ao vivo. Aí, ó. Não é? Tá, ó, o relógio. Relógio é um negócio que prova aqui, ó. Tem gente que matou isso daí. Esse relógio. 1h46, horário de Brasília. Tá. Como certo. É isso? Algoritmos. Algoritmo. Total. É o relógio da Alice. Duas coisas. Eu comprei aquele óculos da Meta. Parece um tonto. É uma coisa diferente. Parece um bocozão no meio da rua. Joga Sonic lá. Um bocó. Essa é, fica assim, ó. Fica assim, é uma coisa ruim. O Elon Musk não para. É uma coisa ruim. O Sami parece aqui, um tontão. Assim. Aqui é uma coisa de trouxa. Mas aí o filho dele conversando, ele assim... Mas aí você tá vendo a barreira que tem de aceitação. Mas vai lá. Aí... Tudo bem. Aí veio a Apple com aplicações muito, muito assombrosas. Né? Aí do Vision Pro, que vai ser um preço também caríssimo. Muito mais caro. Aí a Disney, não sei se vocês viram isso. Sim, a Disney fez um piso que você simula que você está andando. Sensorial. Nossa, ela nada. Claro, claro que a primeira aplicação que a gente fala é game. Game, entretenimento. O cara vai lá. É os parques deles também. O Zuckerman, né? Que vai naquele X-Video, não é o nome? Que vai usar. Finge seu com Siqueirinha lá. Finge que não sabe. Joga Siqueirinha na banheira. É Brasino. É assim. Aí, na galera. Aí. Tem ele, o dono e o Siqueirinha. Aí, o que acontece? Gordão. Você vê essa aplicação. Mas, digamos que ainda é muito pouco pra isso. Onde você vê a aplicação? Seja do piso, seja do óculos, em produtividade, no dia a dia, pra empresas. Porque assim, então, você fala que é pra game... Ainda não se justifica. Esse lance aí, vamos chamar de metaverso, entre muitas aspas, mas só para o pessoal entender, né? Cara, tem muita aplicação, muita. Então, vou dar a aplicação que eu conheço na minha área de petróleo, por exemplo. Chupa, gordão. Imagina que você está tendo um vazamento numa plataforma. Sim. Que é um negócio que pode colocar em risco o ser humano. Sim. Tá. Não então, só quem está lá, inclusive. Exatamente. Então, o que eles fazem hoje? Eles colocam o cara que tinha que estar lá, colocam ele dentro de uma sala, totalmente seguro. Colocam esse óculos nele e mandam um robozinho lá. E o cara com o óculos, ele tá vendo como se ele estivesse ali. Exato. E as coisas que ele vai fazendo, o robô vai fazendo ali para poder então. Mas não precisa tacar aquele óculos. Não, o óculos tem que ter. Não precisa. Como que ele vai fazer? Não. Ah, mas olá, aí que tá. Vai na tela. Aí, ó. Aí, ó. A mulher na tela. Isso comprando o piso e ele jogando no meu. Olha que coisa linda. Coluna. E é uma Leroy Merlin e ele ali. Não, mas aí vamos lá. Tá ordenhando um panda. Por que não colocar só uma tela? Tem um porquê. Porque o óculos, ele te dá essa profundidade. Exato. Ele te dá a sensação. E você colocando o cara que está acostumado... Aquele funcionário fez aquilo durante 20 anos. E hoje ele não vai estar lá, ele vai estar numa sala. Então ele precisa ter a mesma sensação como se ele estivesse ali. Só que hoje o risco dele morrer é zero. Porque se explodir, se incendiar, é o robô só que vai pegar fogo. Ah, mas isso aí um médico. Você sabe o negócio. O ratinho mesmo foi operado aí, o joelho hoje dele. Hoje tem muita operação que é feita assim. Voltando no caso do neurocirurgião. Sim. Não. Só ligar o Zoom. Sim. Acho que não. É um médico que vai lá. Operação no Discord. Não, mas liga o Zoom. Não é uma questão do médico. O médico operou lá de... Outra operação. Lá da Zâmbia. Não, operou. Foi o Abdel Maci que fez o operação. João de Deus. Você pega uma Boeing da vida, que desenvolve um motor. Ela precisa. Os Boeing estão caindo, nem parafuso. Putz! Fala do Boeing. O cara não parafusa a porta. Olha o Al Gore brasileiro aí. Fala do Boeing. Mas aí foi o ser humano, foi o robô. Puta parafuso de merda colocaram lá. O bunker do Zuckerberg. Vão cortar o cabelo do Sami lá da Espanha. O pessoal de alta tecnologia hoje, o que eles fazem? A Boeing, por exemplo, quer desenvolver um motor. Tem um engenheiro bom no Brasil, um nos Estados Unidos, um na China, um na Austrália. Eles colocam aquele motor em cima de uma mesa virtual.
E essas pessoas todas trabalham de forma colaborativa em cima daquilo ali. Então, assim, tem muita... Mas aí vem de novo. Tem a papagaiada que deixa o negócio popular. Mas atrás disso aí tem uma aplicação. Hoje tem aplicações muito... Claro, na área de educação, muita gente está usando o metaverso. Por exemplo, eu tenho meus alunos e eu vou... Cara, falou de geologia. Vamos visitar um afloramento lá nos Estados Unidos? Não temos como ir. Vamos tacar ele aqui na sala, cara. Aí você fala, ah, mas não pode tacar no monitor? Pode, porque aí tem uma coisa que é uma falta de informação de como a aplicação funciona. Tudo que você vê no óculos, você pode ver no monitor. Não é todo mundo que precisa estar com o óculos daquele jeito ali. Mas qual é a questão do óculos? Ele te dá sensações, imersão. Ele te dá profundidade. Aí posso falar um negócio? É isso aí que você tanto falou. Imersão. Posso que falar um negócio fala ferrado? É que o Emílio nunca pôs um óculos desse. Lógico que eu pus, o Sammy tem um aí. Não, mas do Sammy é ruim. Que nem assim, ó. O do Sammy só tem Mario Kart. O do Sammy é ruim, só tem o Mario Kart. Isso é porque o game, cara, ele populariza. Então, à medida que esse negócio popularizar, e aí o óculos, ele tem uma barreira, que é isso que você falou, é usar esse trambolhão na cabeça. Exatamente. Isso eu andei no shopping. Mas você disse aqui, nunca entre neste mundo. Eu falo, você cara, porque... Você disse aqui, nunca entre neste mundo. Eu tenho um problema. Eu chamei lá no meu podcast o Bruno, que é um cara aqui de São Paulo, que ele tem um estúdio disso aí, que é legal pra caramba, é muito legal. E... Vamos mandar o Emílio lá. Vamos mandar o Emílio fazer um teste. Não, cara, é legal pra caramba. Eu vou. Eu já fui no Bambu aqui. Posso falar um negócio? Eu não gosto, cara. Eu falo, nunca coloque isso na cabeça. Mas eles falam o seguinte... Não coloque, porque o dia que você colocar, você não vai querer mais tirar. Exatamente. E o Sammy brincou. Dá pra ir no bambu. O Sammy falou isso. O dia que colocaram, não tirou mais. Também, não é? Posso falar um negócio impressionante? Um negócio impressionante é a projeção daquela esfera de Las Vegas. Ah, aquilo é. Aquilo é um negócio... É, legal. É um negócio assustador. Aquilo você tem a sensação... E sabe quem fez? De estar... Inteligência artificial. Não, inteligência artificial é o Papa vestido de coisa. É. Ó, deixa eu passar o. Você quer dar o serviço aqui, ó. É o seguinte. Como é que foi lá o eclipse? Oi. Cara, o eclipse em João Pessoa foi muito legal, o eclipse anular. Foi uma galera lá assistir com a gente. E agora, dia 8 de abril, tem um grande eclipse, eclipse total dessa vez. Total. Que infelizmente não vai passar no Brasil, não vai passar nos Estados Unidos. Estou indo para Dallas, no Texas, assistir. Quem quiser ir com a gente. Tem lá, ó, entra aí no Space Day. 6 a 9 de abril. 6 a 9 de abril, nós vamos estar lá em Dallas. O eclipse é dia 8. Nós vamos fazer lá, fazer palestras, tem um monte de coisa pra gente fazer, conhecer Dallas. Quem é da minha geração, a série o Whataburger. Dallas era muito famosa. Tem o Whataburger lá, experimenta. Que o cara tá falando de eclipse e o gordão quer comer, né? É lógico. Vai fazer parte também. Então, entre aí no site, venha com a gente. Qualquer dúvida, tem lá como você entrar em contato, conversar com a gente pra poder ir assistir. Porque o eclipse total... É uma coisa que aí eu vou concordar com o Emílio. Tem coisas que não tem como eu colocar numa tela em nada. Sim, eclipse total é uma coisa. É bem bacana, é legal, né? Eclipse é legal. Total do sol. E ainda mais, é um negócio que muda o ambiente. E ainda mais todo. Oportunidade de estar lá no deserto, né? Que você tem uma oportunidade de ver mesmo sem. Vai ser lindo, sem... vai ser bom. Lindo, vai ser meio espetáculo. Que na hora do almoço. Tem então, que ver. Com a gente, se tiver uma grana aí, vem. Tem a semana do telescópio. Isso aqui é legal que você faz, viu, Serjão? Isso aí são meus cursos, né? Então nós vamos lançar agora um de telescópio. Então, pessoal, aí a gente já lançou um, foi um sucesso. O pessoal fez telescópio. Nós legal. Trouxemos kitzinhos. Que da hora. Você compra na AliExpress, nas coisas. Você compra o kit de lente. E o pessoal montou os telescópios. Então, nós estamos lançando agora a segunda turma. É caro para montar um telescópio? Quanto gasta? Cara, hoje, pelo kit aí, você compra aí por $300, você compra um kit que você sai com um telescópio. Mas com o imposto aí do Lula, porra. Haddad, já sai com o imposto. Já sai com o imposto. Trezentão já dá. Trezentão já monta um canal. E dá para ver legal? Dá para ver legal. Você vê a Lua muito bem, você vê os planetas muito bem. E aí é o seguinte: isso tem o kit do tamanho que você quiser. Tá? Isso aqui você é o cara que vai dar. É, a gente tem um curso, né? Então eu explico tudo. Qual que é a origem do telescópio, os tipos de telescópio, que tem vários tipos, quais são todas as características do telescópio, a ocular que você usa, telescópio motorizado, não motorizado, filtros, câmeras. Ah, eu quero tirar foto da Lua é uma coisa, tirar foto de planeta é outra, tirar foto de estrela é outra. Então, vai estar tudo lá. Na semana do telescópio, entre lá. Ó, o endereço é Space Today. Tá aí na tela aí. Quem tá no rádio é spacetoday.com.br. Lá você tem tudo. Você encontra tudo, cara. E o legal também é que ele tem um aplicativo. Eu tenho a minha plataforma, Space Today Plus. Vão lá, que lá tem documentários exclusivos, inéditos.
tem muita coisa, tem um acervo de astronomia e de astronáutica lá que você não encontra em lugar nenhum. Então, spacetodayplus.com.br. 24 horas. 24 horas por dia, tem lá, fica passando documentário, tem muito documentário dublado. Nós estamos contratando os dubladores. Boa. Vamos lá. Então, dubladores, estou com vocês. Vamos lá. Não tem inteligência artificial. Não tem inteligência artificial, não. A gente contrata o dublador para ele fazer legal, com a voz legal, para traduzir esses termos. Boa. E adaptar para o Brasil. Que é diferente. Então, vão lá todo mundo, tô esperando vocês. Obrigado. Boa. Aí pelo espaço. Legal, legal teu trampo, viu? Ele é bom, né? Ele é bom, ele é muito. Ele é bom, simpático. Ele é bom, ele é bom e ele tem coisas bacanas aí pra você fazer. Isso que falta, né? Falta, né? Uma cabeça pensante. Eu tô vendo Big Brother, é a única coisa que eu vejo. Sensacional. Você tá votando assistindo? Na prova do líder. Eu tô votando na prova do líder. E eu sou do time agora. Eu sou do time. Você é Rodriguinho? Tá torcendo pra Vanessa? Ah, quem tá torcendo? Vanessa. Sacani adora também. Vanessa Camargo. Sacani vai pra fazenda. Tem a filha da. A filha da Luísa Brunet. Ah, Yasmin. Hã? Yasmin. Do Dedê, pô. Não, Rodriguinho Tetão. Rodriguinho Tetão. A inteligência artificial pra ficar votando lá e aí alguém ganhar pela inteligência artificial. Mas não sabe dividir pão. Isso já não aconteceu, né? Lembra que na época o pessoal já arrumava. Mudaram. Exatamente. Contratar um telemarketing. Inteligência artificial, por enquanto, é só esse papa. Negócio. É você papa. Já usa há muito tempo. Não. Há muitos anos. Eu sei, mas eu tô falando essa. Essa é pra popularizar. Eu tô falando essa. Essa que ela vai dominar. Ah, é? Você já viu ele cantando o Seu Jorge? Então aprende aí. Pega aí, olha cantando o Seu Jorge. Pega aí. Amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Olha que bozinho, velho. Olha que merda. É ruim, é ruim. Fica ruim. Escuta, não, é ruim. Escuta. Se fosse mulher feia, dava tudo certo. É pra isso que os caras fazem. Aí o cara fala. O cara fala, não, vai fazer uma cirurgia de outro país. Lógico. Eu duvido. Seu sacane. Olha lá. Música pra churrasco. Tem várias, tá? Tem quase um álbum completo. Foguete. Maravilhoso. Mas sem turnê. Mas eu gosto dessa parte, porque essa parte populariza. Você vê todo mundo. É muito legal você ter trabalhado com uma coisa e hoje você vê isso sendo discutido em todo o campo. Só falando, pô, da inteligência artificial aplicando aqui, fazendo o papa de casaco, fazendo outro. Cara, isso é muito legal. Isso é papagaiada, sacane. Você nem imaginava que ia ter o papa de casaco. Exato. De rap, né? É, a primeira vez que usaram o Dali lá, que pediram pra ele fazer montagem, que chama isso. Isso é montagem. Não, montagem você faz com a mão. Aquilo lá você fala, eu quero o papo assim. Pá, aparece o papo assim. E daí? Não, e daí que você não tem um mecanismo de você na mão, tira de outro lugar. Pouco tempo. É, pronto. Mas aí eu vou falar pra vocês uma coisa. Você coloca uma IA dessas na mão de um ilustrador. Coloca aí pra usar. Sai um desenho lá, qualquer coisa. Coloca isso na mão de um ilustrador. Especialista. Um cara que sabe, sai uma outra coisa. E aí você aplica pra tudo. Pega de texto, coloca na minha mão, vai sair um texto. Aí você pode falar assim, ah, acabou pro jornalista. Não, cara, porque o jornalista tá vendo, ele vai saber ler aquele texto final e olha, ajustar. Olha, papagaiada, ó. Papagaiada. É papa mesmo, né? MC Vaticano. O dia que a inteligência cortar o cabelo, não precisa nem operar o cérebro. Tá, do Sami. Ah, já cortou do Sami, olha lá. O cabelo corta, hein? Não é que é a primeira versão. Do não, corta, não corta, não corta. Você lembra no final da década de 80, a grande virada, até pro pessoal entender, quanto foi a grande virada desse negócio de inteligência artificial. Na década de 80, tinha um grande enxadrista chamado Kasparov, que era o Blue, né? O Deep Blue. Não, mas é outra coisa. No computador? Aí é outra coisa. Eu quero ver ter a mão aqui, ó. A gente tem mão de um macaco. Aí! Já tem luva, polegar. Não corta. Tem luva. Digital. Você já viu o... Pode colocar. Pega o robô lá. Pega aquele robô lá. Qual robô? O robô do Elon Musk. Aquela bosta. Ele fica meia hora pra dobrar uma camisa, porra. Calma. Põe o robô dobrando a camisa. Se fosse assim, é meia hora pra dobrar a camisa. Você vai falar que ele vai dominar o mundo. Então o aparelho de celular que era um tijolo, ele começou dessa forma. Quando surgiu aquele aparelho do celular que você tinha que andar com a maleta. Você já viu o robô dobrando a camisa? Eu já vi. Porcaria, meia hora, pô. Mas, ó, não sei se vocês sabem, ontem aconteceu um negócio aí falando do Elon Musk, muito interessante, porque pela primeira vez ele conseguiu fazer
a instalação do Neuralink. Falei assim. Num cérebro humano. Eu falei pra ele, acho que a notícia é. Tô ligado. Humano. Tá ligado nada. E o cara tá passando bem. Tá então ligado. Vamos ver o que, que vai acontecer. Olha lá, ó. Olha a cabeça. Olha lá. Olha o robô da Tesla. Pessoal da Renner dá um pau no robô. Dá mesmo. Porra. Se a camiseta fosse do Morgado, ele ia passar uma semana. Mas não, né? Treinado. As calcinhas do tua mãe. O robô da Renner dá um pau. A do Morgado ia travar. Entra lá o Instagram. Obrigado, meu Sérgio. Obrigado. Obrigado vocês todos aí. O Instagram tá aí pra você. Space Today, arroba Space Today. Muito obrigado, vamos pro break. Vai lá, Reginaldinho. Da minha mulher. Pois é, pois é.